Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Paulo Vieira do canal Dono de Casa Top. Pessoal, encontramos aqui uma loja sensacional, Outlet Cromos, pessoal, aqui na rua Itaqui 160, Canindé, aqui no Brás, né pessoal? São Paulo, pessoal, tá sensacional. Olha só, aqui tem um panfletinho da loja, bem legal. E aí galera, vou mostrar essa loja pra vocês, tem várias coisas sensacionais aqui. Condição de compra bem legal, loja física muito legal. Vou mostrar aqui para vocês, olha só aqui a entrada da loja, olha a fachada da loja, que linda! Pessoal, não tem como confundir, a loja aqui é toda laranja, Outlet Cromos. Vamos entrar, vamos conhecer porque tá sensacional, vamos lá! Olha aí pessoal, aqui ainda na parte de decoração, a gente encontra vários bonequinhos, né, de decoração de Natal aí, para sua árvore de Natal ou aonde quer que você queira colocar aí, tá bom? Olha só que legal, pessoal, tem vários bonequinhos lindos, sensacionais. Olha só, pessoal, bonequinho de Natal bem legal. Olha aí, bem bacana mesmo. Vou tentar mostrar aqui um precinho para vocês. Olha só, tem um Papai Noel aqui, ele tá com um precinho, tá? Olha só, vou mostrar aqui para vocês. Olha aí, pessoal, R$74,54 no varejo ou R$63,36 no atacado. Lembrando, pessoal, que aqui nas compras acima de R$500 já sai a preço de atacado. Então vem pra cá, tá bem legal. Muita coisa linda para você poder escolher, muitos acessórios, muitos enfeites para você decorar aí a sua casa. Agora que tá chegando o Natal aí. Olha só que legal, pessoal. Esse carrinho aqui, bonitinho, decorativo, muito legalzinho. Ele é em madeira, né? Olha só, azulzinho bebê. Olha aí, é aqui uma duplinha no trenó, R$53 no varejo e R$45,78 no atacado. Pessoal, tá sensacional. Tem mais aqui, vamos lá, vamos ver aqui. Olha só esse bonequinho aqui, vamos ver, vamos pegar o precinho aqui. Olha aí, o mini urso, pessoal, R$21,56 no varejo e R$18,33 no atacado. Para você decorar a árvore de Natal fica lindo, fica sensacional. Olha só quanta opção que você tem aqui para poder decorar a sua árvore de Natal, decorar e fazer a sua decoração de fim de ano, decorar a mesa, decorar enfim o que você quiser aí para o final do ano, para as festas de fim de ano que já tá chegando, já tá em cima aí. Olha aí esse bonequinho aqui, que lindo, pessoal, R$76 no varejo e R$64,63 no atacado. Pessoal, tudo isso aqui na Outlet Cromos, na rua Itaqui 160, no Canindé, pertinho aqui do Brás, em São Paulo. Vou deixar para vocês aí o endereço, tá? Vou deixar aí o WhatsApp da loja para vocês tirarem as dúvidas. Não faz envio, pessoal, não faz envio. Você tem que vir aqui na loja comprar os produtos aqui na loja. Tá sensacional. Tá muito legal mesmo, vale muito a pena você vir aqui porque a loja tá sensacional, sensacional. Olha só que bonitinho isso aqui, pessoal, uma galinha em pé, olha que lindo, pessoal, R$34,80 no varejo ou R$29,58 no atacado. Olha só que bonitinha a galinha, toda bonitinha, com aqui com vestidinho, rosinha, que sensacional. E tem vários, pessoal, tem vários. Várias opções aqui, tem também um patinho, olha só, um gansinho aqui. Tem vários para você vir aqui, para você escolher o seu. Tá sensacional. Vem para cá, pessoal, vem para cá na Outlet Cromos, vou continuar mostrando que tá muito legal aqui, vamos lá. Olha aí, galera, eu mostrei a galinha, olha aqui o galo, que lindo, pessoal, que tá esse galo aqui. Olha que sensacional, galinho bonitinho, todo aqui, todo trabalhado aqui no uniforme. Olha só que legal, pessoal, vamos ver quanto tá aqui, ó. R$91,60 no varejo e R$74,86. Galo sentado. Olha só que legal, pessoal. Muito bonito, muito diferente. São tipos de produtos que você não encontra em qualquer lugar, né? Olha aí que legalzinho. Tem um botãozinho para você apertar aqui, olha só. Você aperta o bracinho aqui do galo, ele faz um barulhinho, né? Mas tá sem pilha, a gente não consegue ver aqui o barulhinho que ele faz. Então tem vários galinhos aqui também. Tem outro galinho aqui, ó, todo de rosa, olha só. Olha que lindo esse galinho aqui. Esse aqui, galinho sentado, tamanho G, R$54,40 no varejo ou R$46,24 no atacado. Olha que lindo esse galinho aqui, todo de rosa. Aí com macacão, bem legal, pessoal. Então tem várias opções aqui de decoração, bem legal mesmo. Olha só que legal.
Vem pra cá, vem conhecer a loja, que tá muito bacana. Vamos lá. Olha aí, pessoal, também tem várias opções aqui de acessórios para você que vai montar a sua árvore. Então aqui também vende as árvores, tá? As árvores sem acessório, tanto quanto a gente já viu as árvores com acessórios, tá? Completas. Você também encontra só a árvore aqui. E aí você pode vir aqui na loja e escolher o acessório que você quiser. Tem vários tipos de acessórios aqui, várias opções de acessórios para você escolher. Tem as bolas gigantes aqui, bola de árvore com lantejoula. Olha só que legal aqui, pessoal. Olha aqui no varejo, R$34,71 a caixinha aqui com quatro bolas bem grande, ou R$29,50 no atacado. Então você encontra aqui o acessório que você quiser para sua árvore de Natal. Vem pra cá, vem ver aqui, porque tem muita opção. Tem que vir aqui na loja, tá, pessoal? A loja não faz envio, mas a loja dá condições especiais para você que quer comprar aqui. As compras acima de R$500, você já leva no valor de atacado. A loja parcela até 4 vezes sem juros. 4 vezes sem juros. Você quer comprar os acessórios aí para sua decoração de final de ano. Olha o tamanho dessa bola aqui, pessoal. É uma caixa inteira. A bola de 25 centímetros, uma bola única bem grande, bola de lantejoula. Pessoal, só R$46,47. No atacado sai por R$39,50, mas a bola é grande, é sensacional e tem várias cores aqui para você vir aqui e escolher. Olha só, tem mais opções aqui, vou continuar mostrando para vocês porque tá muito bonito. Olha só essa bola aqui, que trabalhada. Olha que legal essa bola aqui de árvore de Natal. Olha só que legal, de decoração. Olha que bonito, bem legal, pessoal. A caixinha aqui vem com 6, tá? 6 bolinhas dessa aqui, de 10 centímetros, saindo por R$70,59 no varejo, ou R$60 aí no atacado. Lembrando que as compras aqui no atacado é acima de R$500. E aí você vem aqui, pessoal, vem escolher aqui o seu produto, porque tá muito bonito e você não deixa de levar um produtinho, porque eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Olha só essa bolinha aqui, ó. Bolinha listrada, olha só, 6 centímetros, ela vem com 6 bolinhas dentro, não é isso? É isso mesmo, 6 bolinhas dentro, pessoal, R$14,54 no varejo, ou R$12,36 no atacado. Tá muito lindo, tá muito bonito mesmo. Você que já tá antecipando aí as suas compras de final de ano para não pagar caro em dezembro, né, quer economizar, quer comprar agora, vem aqui na Outlet Cromos, tá? Aqui na rua Itaqui 160, no Canindé. Tá sensacional, vou deixar o endereço para vocês, para você vir aqui e conhecer a loja, que tá muito bonito. Olha aí, pessoal, que a gente encontra aqui também, globinho. Olha só esse globo de neve, que lindo. Não é um globinho, eu falei globinho, pessoal, mas olha só, é um globo bem grande, bem grandão mesmo, deve ter mais ou menos aqui uns 30, 35 centímetros, é bem grande mesmo. Olha só que legal. E aí no bonequinho de neve aqui, na cabecinha dele aqui, ó, no chapéu, ele joga também aí uns isoporzinho bem bacana, pessoal, bem legal mesmo. No varejo saindo por R$550 e no atacado por R$468. Pessoal, olha só que legal. Sensacional, né? Então, pessoal, você que tá aí querendo já decorar ou antecipar as compras de fim de ano para decoração, é aqui que você encontra muita coisa. Só que é só uma das coisas que a gente achou aqui bem interessantes, mas tem muita decoração legal aqui, muita decoração linda. Olha só quanta coisa linda que você encontra aqui na loja. Então você tem que vir aqui na loja para conhecer a loja, na Outlet Cromos, aqui na rua Itaqui 160, no Canindé, pertinho aqui do Brás, pessoal. Tem um cafezinho aqui, tem guarda-volumes, você pode recarregar seu celular. A loja parcela em até 4 vezes. Muito legal, pessoal. Vou deixar aqui para vocês o contato aqui da loja, para você tirar suas dúvidas. Não faz envio, tá, pessoal? Tem que vir aqui na loja, tá, para você fazer a sua compra. Tá muito legal mesmo. A loja tem muitas coisas para festa, para embalagens, acessórios, decoração. Tá bem legal mesmo, tá muito bonito. Olha aí, pessoal, tem mais decoração aqui, decoração de árvore, né? Então, vem para cá, vem conhecer. Tem muita coisa legal aqui. Vamos ver quanto que tá um cordão desse aqui de festa. Olha só. R$4,94 no varejo e R$4,20 no atacado. Tem muita coisa aqui legal. E aqui também tem uns pisca-piscas que você que está procurando. Então, assim, você pode vir ou pegar a árvore pronta. Você pode vir aqui ou pegar a árvore pronta. Ou você pode vir aqui e pegar a árvore, tá? Só a árvore, e montar os acessórios que você quiser aqui na árvore, né?
Então tá bem legal mesmo, tá bem bonito. Olha só o que você acha mais aqui. Muitos acessórios. Tem muito acessório lindo aqui. Olha só esses laços aqui. Olha só os laços lindos que você encontra por R$ 5,65. Olha o tamanho desse laço aqui, ó. Olha que legal. Só 10 reais. Lindo, né? Tem muito laço legal. Tem muito laço bonito aqui. Olha só que legal isso aqui, pessoal. Lacinho dourado. Trabalhado no glitter. R$ 4,94 no varejo ou R$ 4,20 no atacado. Então tem muita coisa legal aqui. Pessoal, vamos continuar mostrando a loja, porque a loja está muito legal. Vamos lá.